quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam, um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu Curiosinho do Roma aí, Curioso GPS. Surpresa aqui é pra nós mandar lá no grupo, lá os curioseiros, só lá no grupo da turma. Olha aí, ó. Como é que é o nome do grupo que eu esqueci? GP só presa de elite, é nóis, ó. Curiosinho GPS do nosso amigo Roma. Aí tem pressão, menino.